lembram, mas há um pouco tempo atrás, na verdade, muito tempo atrás, eu jogava Free Fire e às vezes eu também assistia jogadas de jogadores muito bons pra eu me inspirar e eu jogar melhor. Foi passando o tempo, eu fui parando um pouco de jogar Free Fire porque eu meio que enjoei um pouco do jogo, tá ligado? Porém, muitas pessoas me pedem Free Fire aqui no meu canal. E assim, claro, eu não vou falar, não, eu não vou nunca mais fazer Free Fire na minha vida. Porém, pra voltar a jogar Free Fire, eu tenho de antes aprender a jogar Free Fire, né, cara? De novo, na verdade, ver como é que o pessoal tá jogando hoje em dia, ver como é que tá a comunidade Free Fire, porque faz, sei lá, uns 10 meses que eu não jogo, 8 meses, eu não sei, faz bastante tempo. Então, sem enrolar muito vocês, vamos lá pro vídeo, porque o vídeo de hoje a gente vai assistir as melhores jogadas pro players de um rapaz aí. O vídeo original tá na descrição, caso vocês queiram passar no canal dele e ir lá ver, demorou. É, o nome dele é Ninja e ele postou algumas jogadas de jogadores pro, tá ligado? Normalmente jogadores pro fazem. Detalhe, isso tudo foi feito provavelmente pelo computador, então ele tá enfrentando pessoas bem fortes, tá ligado? Jogam bem, tá ligado? E também o rank dele é o mais alto. Então é claro que as pessoas são boas pra caramba, né? Muita, não é pouca coisa, tá? É boa pra caramba. Porque geralmente o pessoal joga só no celular, é legal. Eles são bonzinhos, tá ligado? Agora jogando no computador é mais difícil. Muito mais treino. Sério, juro pra vocês. É mais difícil no computador. Então vamos lá pro vídeo. Vamos lá então, mano. Será que a gente vai começar com a jogada de Rocket já? Sério? Duas granadadas? Dois lança-granadas, nice! Caralho, eu amo essas jogadas, velho. Quem lança-granada, na moral, velho. Eu amo, é a jogada que eu mais amo do Free Fire, velho. É, mano, aí tá suave, tá ligado? Não, ele tá jogando contra a gente. Parte, tá 13 de HP. Será que ele vai levar o cara com 13 de HP ou ele vai parar pra rir lá? Nossa, que sorte, mano. Nossa, que sorte. Tá, vai, essa não foi tão pro player, tá? Essa foi muita sorte, mano. Tá, mas ele ainda tá 13 de HP e ainda tá partindo pra cima dos outros, mano. Nice pra... Nossa, nice pra caramba, velho. Nossa, mano, você... Ô, oh, na moral, você tá com 3 de HP e você, tipo... Tá tranquilo assim, tá ligado, mano? Você tem que ter um... O quê? Caraca, ele deu uma bala que eu não vi, mano. Eu não vi aquela bala. Eu não vi a bala. Eu não vi aquela bala. Granada. O cara errou. Ah, não, é flash. Nó! Levou o cara no flash. Agora tem flash no Free Fire? Nó, nó! Muito nice. Caraca, ele levou o cara no flash. Mano, já... mano, jogada de granada pra mim, mano. Tem que ser muito zico, ó. Derrubou um. Derrubou dois, é isso mesmo? Derrubou dois, não, derrubou dois e matou um. Beleza, era contra o squad. Squad 3. Caraca, mano. Oh, e os caras, tipo, nível alto, tudo usa gelo, velho. Então não tem nem como falar que é fácil, tá ligado? Porque no jeito que tá fazendo umas jogadas iradas, os caras também sabem fazer. Ó. Aí, vindo comendo bala de tudo que é canto. 160 de HP, levou um, demorou. Essas caixinhas é o quê, mano? Caixa explosiva, velho? Não entendi qual é a dela. É, mano, com essa arma aí é fácil levar, né, mano? Na moral, vai, não vou tirar o mérito do cara, mas essa arma aí era roubada pra caramba. Eu esqueci o nome dela, mas ela é muito roubada, mano. Beleza, levou um da casa do caramba. Levou, mano, esse cara é muito bom de mira de longe, velho. Falar a verdade, ele é bom pra ver. Ele é bom pra ver onde os caras estão, tá ligado? Porque, mano, eu não veria um cara ali. Ah, ele tá rushando o cara. Nossa! Ele rushou no cara de Scar só com parede de gelo, mano. Só com parede de gelo, velho. Caraca, mano. Literalmente um jogo no cara só com parede de gelo. É, levou, óbvio. Mas deve ter um time, né? Essa campfire é o quê? Essa fogueirinha, mano. Ó. Levou os dois do time. Certeza. Três, tem três. Tem uma direita também. Vai levar os três do time. Certeza, mano. Os caras comendo ele de granada. Olha isso. Olha. Meu Deus do céu. Um já rushou nele, tem uma direita, outra granada. Caraca, quanta granada, mano. Não, não vai dar pra você nem vivo não, irmão. No, saiu muito suave, levou um ainda, falta mais um. Nossa, mano, para. Não, foi boa, foi boa. Eu não pensei que ele ia sair daí nunca, mano. Na moral, os caras rushou muito de granada nele, mano. Levou todos os times, velho. Levou o squad inteiro, mano. Squad de três negros, o cara levou muito tranquilo, velho. Muito, muito tranquilo. Eu pensei que o squad no Free Fire, a partir do momento que o cara morresse, o squad já desaparecia também. Mas pelo visto, não. Mano, eu não consigo enxergar de tão longe assim, velho. Eu não consigo enxergar de tão longe assim. Eu tô assistindo o vídeo e não tô vendo o que tá acontecendo direito. Eu só sei que ele tá dando bala. Vocês conseguem acertar? Você consegue, tipo, acertar não, mas ver de tão longe assim, mano? Acertar até que dá, mas ver de tão longe, mano? Quê? Que dele foi um HS? Foi um HS. Foi um HS. Foi um HS. Ah, se foi um HS. É, mano, eu vou falar pra vocês, as jogadas de lança dele são bem da hora, velho. As de rush, assim, tipo, são bem iradas também, tá ligado? Mas as de lança eu gostei mais, velho. Tipo, tem muita coisa também no Free Fire que tem... Antigamente não tinha quando jogava, igual esse lança flash. O cara tem flashbang, velho. Antigamente não tinha flashbang. Ó, o cara levou o time dele todinho. Olha, só levou o cara e agora vai recuperar o time, assim. Não tem mais. Mano, o cara tá com uma bala, velho. 5 balas de outra arma. Ah, tá. Pensei que ele ia continuar trocando bala assim.
É, não, não. Até agora, mano, essas jogadas finais. Eu queria muito saber pra que serve essa fogueira, velho. Muito. Quem souber, comenta embaixo, por favor, velho. Quero muito saber. Comenta embaixo, por favor, cara. O que ele tá fazendo? Será que ele tá jogando por um emulador ou pelo celular mesmo, mano? Acho que é pelo emulador, cara. Mano, agora esse fica a questão, né? A grande questão. Depois que ele meteu um negócio de volume, eu fiquei nessa questão. Será que eu tô jogando pelo emulador ou pelo celular? Porque, tipo, quando eu jogava pelo celular, pela minha posição aqui, eu jogava Free Fire fora do Brasil. Quando eu jogava fora do Brasil, os caras eram muito ruins, mano. Muito, muito, muito ruim. Eu não sei se o pessoal de celular agora tá jogando bem pra caramba no Brasil, tá ligado? E quando eu voltei pro Brasil, também a galera não era tão boa assim. Tipo, eles eram bons, mas não tão bons. Agora, no computador, toda vez que eu jogava no computador, mano, me ferrava muito, velho. Porque, tipo, no celular, você tá aqui, pá, é mais rápido, tá ligado? Você tá com o celular assim na mão, é mó fácil, tá ligado? É muito mais tranquilo. Aí você vai pro computador, é muito mais treta, velho. É muito mais treta Free Fire no computador, na minha opinião, velho. Muito mais. E na opinião de vocês? Comenta aí embaixo. Qual vocês acham mais difícil? Free Fire no computador, notebook, tanto faz, ou no celular? Comenta aí embaixo. Eu não sei se os dois, até onde eu sei, eu acho que os dois não são o mesmo servidor, não tenho toda certeza do mundo. Ou eu sou um porcaria mesmo no computador, que é uma, eu acho que é uma probabilidade bem grande também. Só que assim, mano, tem muita coisa nova no Free Fire, e se eu for voltar a jogar, eu vou ter que treinar bastante antes, porque até que nada de flash tem agora, quando eu jogava nem tinha isso. E, mano, só não trocou o mapa. Fora isso, tem um monte de coisa nova. Mas assim, até o próximo vídeo. Falou, tchau. E esse aqui foram as melhores jogadas de um pro player no Free Fire. Fui!